Oi, gente, tudo bom? Mais um vlog começando e estou aqui gravando imitando fotos Tumblr, que em breve vocês vão ver. Por isso essa make, que também em breve vai ter no canal. Tudo em breve, tudo em breve. O Thiago tá aqui. Oi. Hoje estamos profissa com duas câmeras, viu só? Acabou. E aí eu acho que a gente vai fazer por aqui a foto. Não sei ainda, estamos decidindo. Olha que fofo o próximo lugar que a gente veio tirar foto. Parece aqueles ônibus amarelo americano, sabe? Vai ficar lindo. Chegamos em casa. Olha aqui quantos recebidos pra abrir daqui a pouquinho. Que delícia, eu amo. E aí a gente foi no mercado rapidinho. Eu nem filmei porque a gente foi bem rápido. E o Thiago está fazendo o quê? O quê? O quê? Cozinhando. O que você está cozinhando? Hot dog. Ai, que delícia. Que fome. O cheirinho tá bom. Vou lá agora gravar a introdução do vídeo de imitando fotos Tumblr. O vlog provavelmente vai ao ar, tá? Mas já fiquem ligadinhas porque vocês sempre me pedem, né? Ai, grava imitando fotos Tumblr e tal. Tô gravando, gente. Tô gravando. Teve até vídeo da maquiagem. E tô aqui assistindo a novela. Vocês assistem? Como que é o nome da novela mesmo? A Força do Querer. Eu sou péssima de nome. Mas tá muito boa, né? Mas essa Bibi é uma trouxa. Não, não aguento, não consigo. O cara acabou de fugir da prisão. Ela tá toda boba agora. Antes de assistir a novela, eu tava gravando aqui pra relembrar todo mundo do sorteio. Olha só, quanta coisa. Eu espalhei tudo na cama. É, pra quem não sabe, tá rolando um mega sorteio lá no Instagram. Vou deixar a foto oficial aqui do lado pra vocês procurarem. Quem tiver interesse também, vou deixar o link aqui embaixo no box de informações e nos comentários pra quem ainda não participou. E se você participou, pode participar de novo, né? Bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Hoje foi dia de dormir até mais tarde. Até mais tarde. Que doida, né? Ai, ai. Eu tava precisando... Final de semana eu amo dormir assim um pouquinho mais, sabe? Porque dia de semana eu não me permito. Exceto quando eu madrugo trabalhando. Daí, né? A pessoa precisa descansar também. Enfim, vou tomar café agora. E o vídeo de hoje já tá subindo. Tá um dia lindo lá fora. Hoje vou aprimorar meu jogo de The Sims pra começar a nossa série. Tô muito ansiosa. Tô aqui decidindo que roupa eu vou colocar. Que a gente tem um churrasco agora à noite. Ou seja, passou o dia inteiro e não gravei nada. Mas é que eu fiquei em casa o dia inteiro. Estou com a mesma roupa, ó. Só passei a maquiagemzinha agora. E eu fiquei jogando The Sims à tarde pra relembrar porque vamos começar a série de The Sims por aqui. E aí à tarde eu fiquei relembrando os comandos, daí eu baixei conteúdos personalizados, tudo pra nossa série ficar linda. E aí eu só não gravei ainda porque não deu tempo, o churrasco já é bem cedo. Então eu vou me maquiar agora e eu vou escolher um look, me ajudem. E quero ver todo mundo assistindo a nova série de The Sims, hein? E assim, a série só vai continuar se vocês gostarem, se vocês comentarem muito, clicarem muito no gostei, porque eu nunca fiz nada assim parecido, sabe, no canal. Então eu preciso de um retorno legal pra poder continuar, senão eu vou entender que vocês não estão gostando e eu não faço mais, né? Acabei de pegar o Snow aqui, olha só, gente, eu abri a torneirinha pra ele, porque quem gostava mesmo de tomar água assim na torneira era o Fred. O Snow nunca veio aqui. Que foi, Snow? Tá só de olho, né? Eu vou desligar, porque senão só vai desperdiçar se você não fizer nada. Olha aqui, gente. Que fofinho. Ele nunca tomou água aqui. Né, cara? Vou desligar, então. Tá bom? E, gente, já escolhi meu look. Não liguem a bagunça aqui atrás, tá? Só olhem o meu look. Tô indo bem básico, olha só. Coloquei uma calça preta rasgada, esse sapatinho aqui que é tipo um Oxford com saltinho, uma blusinha preta e um casacão. E é isso, gente. Agora eu só vou esperar o Thiago terminar de editar um vídeo e a gente já vai. Mas ainda, nem falei do que é o churrasco, é lá do jiu-jitsu do Thiago, né? Jiu-jitsu. E deixa eu já falar, já peguei aqui o nome do batom, porque eu sei que vocês vão me perguntar. Eu ganhei ele ontem, é da Contém 1 grama, ele é mate, mas ele é metálico, vocês estão vendo? E o nome da cor é Fantasia Metallic. E, gente, tô aqui com dor de cabeça, mas eu construí nossa personagem. Muito gata, muito gata. Bom dia, gente, tudo bom? Olha a cara de sono da pessoa, eu acabei de acordar. E olha só meu cabelo. Eu dormi com óleo de coco.
porque eu queria fazer uma hidratação power. E aí agora eu vou lavar o cabelo e depois eu conto pra vocês. Eu acho que eu nunca tinha dormido, assim, uma noite inteira com óleo de coco. Mas depois eu conto se valeu a pena. Achou! É uma luta pra arrumar essa cama todo dia. Dá licença? Me dá licença, rapaz, por favor. Gente, meu cabelo tá quase seco. É, eu deixei secando natural, mas é que assim ele tá meio úmido ainda, sabe? Então eu vou usar essa escova aqui que eu recebi esses dias. Eu até mostrei no Insta Stories e vocês ficaram me perguntando se era boa, se não era. Então, eu tô já usando alguns dias e pra secar o cabelo ela não é boa, assim como um secador. Mas ela é boa pra finalizar, sabe? Daí você pode secar o cabelo um pouco com o secador e depois passar essa escova. Ou secar, deixar secando naturalmente, como eu fiz, e depois passar a escova só pra modelar, pra deixar o cabelo mais lisinho. E usando assim eu tô gostando. You better turn up. You better be there when I shake. Olha só como fica bom. Aqui o cabelo tá mais lisinho, mais alinhado, né? E aqui ele tá mais... sim, sem vida. Usando dessa forma, eu tô gostando bastante. E depois é só finalizar com um olhinho. E a hidratação com óleo de coco que eu deixei agindo durante a noite também super ajudou. Olha só, ele tá bem macio, tá até com um brilho a mais. E eu usei óleo de coco extra virgem normal, esses que a gente usa pra cozinhar mesmo, tá? Olha só que lisinho que o cabelo fica, gente. Sério, eu tô amando finalizar com essa escova. Olha só, não é publi, não é nada, tá? Eu só ganhei essa escova, mas eu tô gostando bastante. Como eu falei pra vocês, pra secar o cabelo com ela eu não achei bom. Mas pra usar como finalizadora, aí show de bola. Nossa, tô amando, meu cabelo tá muito macio. Ah, vale lembrar que eu lavei 3 vezes com shampoo meu cabelo pra sair bem, pra ele não ficar oleoso, né? Principalmente aqui na raiz, porque eu passei desde a raiz, mas tá super aprovado. Acabei de gravar um tutorial de maquiagem para quem usa óculos. Olha só, cadê? Ah, tá aqui, ó. Eu peguei o óculos emprestado do Thiago. É o óculos que eu sempre tiro foto. Peraí. É o óculos que eu sempre tiro foto lá pro Insta, olha só. E aí, o que vocês acharam? Vai ao ar só sábado, tá? Mas fiquem de olho porque tá muito legal essa maquiagem. E agora a gente vai lá no shopping. A gente precisa almoçar, comprar presente, porque hoje nós temos um aniversário pra ir, aniversário da Elô, que fez o projeto do escritório. E adivinhem onde vai ser, gente? Vai ser lá naquela hamburgueria que tem rodízio de hambúrguer, que a gente foi esses dias, gente. Diz o Thiago que ele, dessa vez, ele quer bater o recorde. Veremos. Será que Thiago bateu o recorde? Só assistindo pra saber. Ah, eu amo usar esse óculos, sério, eu adoro. Só que eu procuro não ficar usando muito porque ele tem grau e prode. E pode prejudicar a minha vista, né? Mas eu adoro. Vou comprar um assim, sem grau, só pra eu ficar usando fazendo mala. Insta. If I should fall, just go ahead. Se não bastasse o rodízio de hambúrguer que a gente vai daqui a pouco, o Thiago veio no Subway. Aí vocês me perguntam como ele não engorda, né? Aqui. Eu não vou comer, né? Gente, tô aqui no shopping, encontrei várias leitoras lindas! Oi. Se apresentem! Meu nome é Ana. Meu é Luísa. O meu é Laila. Ah, e vocês têm canal ou não? Não. Ela? Eu tinha. Ela tinha, mas ela desistiu. Não desiste, poxa. Manda um beijo pra ela. Beijo. Se inscrevam. Isso! Estamos aqui na Imaginarium. A gente veio à caça de um presente pra Elô. Tem muitas opções, olha só. Eu não sei o que eu compro. Mas eu resolvi pegar essa daqui, ó. Te mostrar pra vocês. Ai, meu joelho, tá doendo demais. Esse daqui que tem 4 garrafinhas. Que pode usar tanto pra tomar coisas quanto pra enfeite, né? Como decoração. Aí o Thiago falou assim: tu iria gostar de ganhar uma coisa dessa? Eu falei, eu ia amar. Mas tem muita coisa aqui, né? Eu amo, eu fico piradinha. Elô, dá um oizinho. É aniversário. Ela sempre faz isso. Parabéns, Elô. Depois a gente tem que cantar parabéns, né? Depois. O pessoal aqui, amigos da Elô. Todo mundo pro YouTube. A quantidade de palitinhos que já tem no
prato do Thiago. Olha o meu. Tem hambúrguer rosa. Mas esse daqui eu peguei pro Thiago, porque eu não aguento mais. Nossa! Já deu pra trás. Eu abandonei, né? Abandonou. Mais uma vez, abandonou. Vai lá aí, ó. Calma que ainda pode voltar. Chegamos em casa, nossa, eu tô explodindo. Eu só comi 4 hambúrgueres pequenininhos, mas eu comi 4 sobremesas, porque vocês sabem que eu sou do doce, né? Sou formiga. Aí eu tava mostrando aqui os recebidos no stories, mas eu não vou mostrar aqui porque essa semana vai ao ar vídeo de recebidos e vocês vão poder conferir tudo tim-tim por tim-tim. E, gente, o Thiago tá agora lá assistindo um capítulo de Game of Thrones. Eu não assisto, né? Então ele tá lá assistindo sozinho. E aí eu vou organizar o quarto, que tem várias coisas pra arrumar, e fazer a minha listinha das coisas que eu preciso fazer amanhã, que aí o dia funciona super bem, se eu já começo com várias listinhas do que fazer. Tomei banho, estou aqui na frente do computador, e aí eu gosto de todo domingo à noite programar, sabe, os vídeos que vai ter durante a semana, o que eu quero gravar, agendar e tudo mais. Então, os vídeos dessa semana já estão quase todos prontos, praticamente, falta alguns, terminar alguns detalhes que eu preciso terminar no máximo amanhã, mas eu tô num pique muito bom, tô vindo assim desde junho gravando vídeos todo dia, então eu consegui criar uma rotina muito boa, que eu consigo tanto gravar quanto descansar também. Então eu vou continuar assim, gravando e postando vídeo todo dia. Eu posso assegurar a vocês que se algum dia eu não estiver bem, se eu estiver muito cansada, se eu não tiver vídeo pronto, eu vou falar pra vocês, olha gente, realmente eu não consigo, mas eu vou dar o meu máximo. E se esse vlog atingir 15 mil likes, eu posso postar mais um vlog ainda essa semana. O que vocês acham? Eu amo gravar vlog porque eu consigo ficar mais próxima ainda de vocês. E como o mês tá começando e eu tô fazendo a programação do mês, eu quero que vocês me deixem aqui embaixo nos comentários sugestões de vídeos que vocês estão sentindo falta. Eu quero fazer mais de do it yourself, que são vídeos que eu sempre amei fazer e eu amo trazer esse tipo de conteúdo pro canal. Eu quero trazer mais vídeos de cabelo, de penteado, que é outra coisa que eu amo fazer. A nossa série de The Sims vai começar agora em agosto também, que eu acho que vai ser muito legal. Eu espero que vocês gostem, assim quanto eu tô super animada. E é isso. O Thiago já tá dormindo, ele aqui.